vai mandando o seu recado aqui, certo? Queremos agradecer de coração mesmo a presença de cada um aqui. A dona Márcia, certo? Muito obrigado, Márcia. Daqui a pouquinho tem que vir falar no microfone aqui também, dona Márcia. E, certo? Dá nosso boa noite aqui, DJ Crisão, muito obrigado pela presença. DJ Carlinhos, sem palavra, tá com nós desde o início, né? Nessa batalha aqui. Muito obrigado, irmãos que estão fortalecendo, certo? Dá seu boa noite aí pra rapaziada que tá na sintonia aí. Muito obrigado mesmo pela visita. Sem palavras. Bom, na verdade foi uma viagem, né, meu? Uma viagem musical. Teve o Júnior de Rio Claro aqui, o grande Adilson, que veio somar junto com a gente aqui no programa hoje. E eu só tenho a agradecer pelo convite, por ter chegado ontem. Também foi legal lá na casa do Carlinhos, a gente tocou, fizemos um som bacana. E é isso aí, a música de Limeira pro mundo, tem várias pessoas na sintonia, como você mesmo disse, pessoas dos Estados Unidos, pessoas de Angola, Japão, enfim, é isso aí. A gente também, Nigéria, bem lembrado, Nigéria. E é isso aí, estamos fortalecendo o movimento de Limeira e levando a música de Limeira feita aqui, né, com Entidade Negra e as músicas que tocam no mundo e um conceito de música que tem aqui em Limeira para as cidades da região e para o mundo também. Eu fortalecendo sempre, dizendo que legal esse momento que a gente vive, como eu disse ontem no programa Cúpula. E, difícil falar toda semana, mas, é gratificante você agradecer a cada programa que a gente faz, entendeu? É muito gratificante a gente estar com os parceiros, sentir que a gente é parte do projeto dos caras e eles também são parte do projeto da gente. É muito legal isso daí. Eu só tenho a agradecer ao Joel, ao Júnior, William, Paulo, Cristiano, Ezequiel, Crisão, Márcia. Por quê? O bagulho é foda, mano. Era uma coisa que a gente não tinha aqui na cidade. Era um espaço que a gente sempre procurou. E de verdade mesmo, não é mágoa, não é demagogia nada, mas muitas portas se fecharam pra gente, mesmo a gente tendo um potencial legal. E de repente aparece essa porta aberta aí, né, meu? Então, musicalmente falando, na humildade, Limeira nunca ficou devendo nada pra ninguém. E isso só vem a mostrar o trabalho do Joel, o meu, do William, do Crisão, do André Tobias. São DJs aqui da City. O Paulão tá comigo aqui na contenção lá no programa Cúpula. Ele também tá aqui fortalecendo com o Joel. O William também tá devendo uma visita, hein, velho? Vou cobrar de vocês, vai sair caro esse negócio. Só tenho a agradecer esse bagulho aí que tá acontecendo. Agradecer mais uma vez o Papai do Céu que nos dá essa possibilidade da gente estar resgatando um bagulho que sempre foi nosso, que é tocar e fazer uma Black Music de verdade com a cara de Limeira City. Hoje, de Limeira pro mundo. Muito obrigado aos ouvintes sintonizados pela sua rádio web Samba e Companhia. Dudu e Heraldo, os nossos patrões, sempre dando um salve pra vocês. Ana Beatriz, mulher do Dudu, também sempre antenada. Minha família, eles bom, Franca, eles bom. Legal, muito legal tá aqui mais uma vez. E semana que vem tem mais, se Deus quiser. Valeu, valeu. Pedrada hoje. Júnior de Rio Claro, da Banca Forte, representou muito aqui. E é sem palavras. Semana que vem estaremos afiados com certeza. É isso. Joel, Júnior, muito obrigado. A gente agradece sempre aí os meninos que fortalecem, que faz aí de verdade. Crisão, Carlinho, Paulinho. Paulinho, não adianta querer falar Paulão, Serra Louca, que isso aí não existe. É o Paulinho mesmo e já era, não vai quebrar. Isso aí é de berço. Ele sabe disso. Eu não vou conseguir falar Paulão de jeito nenhum.
pode esquecer isso pra mim. Então, meu Paulinho mesmo, isso aí é de décadas, não pode nem falar. A gente agradece sempre. A William, né, meu? Isso aí também, pelo amor de Deus, nosso tio. Estamos aqui no Jardim do Lago, né? Quem diria, hein, William? Do lago pro mundo, graças a Deus, né? Do lago pro mundo. E vamos continuar a sequência aqui. O programa não acaba, o programa continua e vamos de música. E lembrando que dia 11 tem festa, vamos estar lá no Coliseu trazendo o DJ Cia. É uma referência, é um cara legal que nunca veio em Limeira. Quem não foi vai ver, é a primeira vez dele aí na região. É um cara que toca legal, mas não vai só pensando que o DJ Cia vai moer a festa não, que os meninos vão estar lá e não vai deixar barato não, vai brincar, vai tocar muita música lá. Pode ir tranquilo que a festa vai ser boa. DJ André Tobias, tem muito disco guardado lá, o moleque é rica do pântano. O William também tá aqui com material pesado, não deixa brecha. Joel, Vamos... posso só incrementar o que você tá falando? Meu, não precisa nem você falar isso daí. O papo é o seguinte, todo mundo conhece o trabalho do Joel, do Júnior, do William, o meu, do Paulo, do Crisão e do André. Então, eu acho que é uma covardia até pedir, vamos dizer, por favor, pro pessoal aí no bairro. A gente tem que convidar, entendeu? Todo mundo sabe do potencial e da qualidade, nego. Sem mais delongas. Potencial vai ter na festa, é só chegar e sair dançando. Com certeza, vai ser uma festa bonita, bonita. Você vai ouvir 90s, atualidade, tudo que a gente toca aqui no rádio, das racistas, os meninos estragando o bagulho. Vamos tocar, vamos pôr as músicas pra tocar. Vamos tirar do bolso, né, Crisão? Vamos pôr o pessoal ouvir que merece, que é tudo coisa boa. Então vamos estar lá. Vamos de música ou você vai dar um recado aí, Júlio? Eu tenho que mandar uns recados aqui, senão o povo vai bater em mim. Gente, olha, chegou vários recados aqui, ó. De Sorocaba. Chegamos em Sorocaba. A Tati, a Aline Franco, a Lúcia e a Rita, todo mundo aí de Sorocaba tá na sintonia junto com a família. Tatuí, a gente tem a Fábia Lins, a Vera Suzano, a Cris Márcia e Luana, o quê? Nem eu entendi minha letra. E Indaiatuba a gente tem o Alessio, o grande Alessio, muito obrigado pela sintonia, Alessio, a Fran, a Carla e a Vitória, certo? Cuiabá, hein? Cuiabá a gente tem a Jaque Sabino, certo? Muito obrigado, Jaque, pela sintonia. Campinas, olha que da hora, Campinas. Em Campinas a gente tem a Carol Pessoa, a Stephanie, a Lili. Carol. Salve, grande Carol, hein? Será que vai descer dia 11 a Carol? Vai pra festa, legal. A Lili e a Lurdinha também na sintonia. A Daniele Curtiço tá na sintonia, Daniele. Muito obrigado pela sintonia, certo? E os DJs Félix, Rock J, Fernando, todo mundo da Barraco Records na sintonia, certo? Oi, só dar um recadinho que amanhã vamos estar em Piracicaba fazendo uma festa lá de DJ Joel, DJ Vulto e Samba e Prosa lá na Associação dos Funcionários Públicos de Piracicaba. Vamos embora, depois a gente fala mais que isso. Invasou já. Agora pra fechar. Salve, Ricardinho! Ricardinho de Piracicaba! Não é mais. Não é foda, tá igual a